quando Jesus foi batizado no Jordão, a graça do Espírito Santo foi derramada sobre ele. Citando o profeta Isaías, Jesus ousadamente proclamou: "O Espírito do Senhor está sobre mim." Nos 3 anos seguintes, Jesus demonstrou que de fato o Espírito do Senhor estava sobre ele, a fim de que ele pudesse não apenas anunciar o reino de Deus, como trazê-lo para junto de cada um de nós. Durante seu ministério público, ele reuniu outros ao seu redor que pudessem partilhar de sua missão. Após a sua morte e ressurreição, quando era chegada a hora de subir ao céu, ele ordenou aos seus seguidores que esperassem pela promessa do Pai, a fim de que recebessem o poder do Alto para continuar a proclamar e tornar presente o Reino de Deus. No domingo de Pentecostes, a promessa se cumpriu. Eles estavam todos no mesmo lugar e, de repente, veio do céu um ruído, como se soprasse um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde estavam sentados. Apareceu-lhes então uma espécie de línguas de fogo que se repartiram e repousaram sobre cada um deles. Ficaram todos cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Com a vinda do Espírito Santo, as vidas de todos foram transformadas. A comunidade foi transformada e a igreja nasceu. No início do Segundo Concílio Vaticano, o Papa João XXIII levou a Igreja a rezar por um novo derramamento do Espírito Santo. Renova nestes dias as tuas maravilhas, como em um novo Pentecostes. Permite que tua Igreja, com uma só mente e unida em oração com Maria, a Mãe de Jesus, e seguindo a condução de Pedro, possa prosseguir na construção do reino do nosso Divino Salvador, reino de verdade e de justiça, de amor e de paz. Amém. O Segundo Concílio Vaticano foi realizado de 1962 a 1965, cumprindo o desejo de João XXIII de abrir uma janela de ar novo para a Igreja. Alguns anos mais tarde, como resultado da oração de João XXIII por uma renovação na Igreja, um acontecimento extraordinário aconteceu que mudaria para sempre a vida de milhões de católicos na Igreja. Em 1967, um pequeno grupo de estudantes católicos estava estudando a Igreja dos Primeiros Cristãos e o impacto de Pentecostes. Eles haviam dialogado com outras denominações cristãs, incluindo grupos pentecostais, em um esforço para melhor entender a perspectiva ampla da experiência cristã com o Espírito Santo. Durante um retiro de fim de semana, estes estudantes católicos rezaram que, de alguma forma, eles também pudessem experimentar um sentido renovado de Pentecostes em suas vidas. Eu era um daqueles estudantes em Duquesnes e fiz o retiro em fevereiro de 1967. No sábado à noite, durante uma festa de aniversário organizada para um dos estudantes, fui até a capela e me ajoelhei na presença de Jesus no Santíssimo Sacramento. E tremi com o sentido de sua majestade e sua santidade. Mas embora me sentisse um pouco assustada, eu sabia que precisava ficar e rezar. Logo em seguida, nas profundezas de meu coração, fiz uma oração de entrega completa ao Pai, dizendo: Pai, coloca em minha vida, em tuas mãos, e desejo seguir Jesus, teu Filho, seja o que for que isto significar. À medida que eu rezava esta oração ajoelhada, vi-me prostrada pelos momentos seguintes perante Jesus no Santíssimo Sacramento, inundada, extasiada com o amor pessoal de Deus por mim. Na hora seguinte, Deus repentinamente trouxe todos os estudantes daquele retiro para a capela, onde ajoelhamos perante Jesus.
Alguns elevando suas mãos em oração pela primeira vez, outros cheios de alegria, alguns rindo de alegria, outros chorando, alguns com grande desejo de louvar a Deus, sem encontrar palavras para tal. Eles rezaram Veni Creator Spiritus, exatamente o mesmo hino cantado pelo Papa Leão XIII no dia 1 de janeiro de 1901, pedindo por um novo derramamento do Espírito Santo sobre toda a Igreja. Vem, Espírito Criador, as mentes dos teus visita. Enche com a graça do céu os corações que criastes. Tu és chamado Paráclito, Altíssimo Dom de Deus, Água Viva, Fogo, Amor, Unção Espiritual. Achando difícil guardar esta boa nova somente para eles mesmos, os estudantes compartilharam com outros suas experiências. Outros estudantes e até seus professores começaram a unir-se a eles, rezando para que eles também pudessem experimentar este derramamento renovado do Espírito Santo. E experimentaram. A renovação carismática continuou a difundir-se de forma extraordinária pelo mundo inteiro. Os estudantes que primeiramente experimentaram este derramamento do Espírito Santo, aqueles que rezaram pela experiência que veio a se tornar conhecida como batismo no Espírito Santo, tiveram experiências similares a todos os outros. Uma nova profundidade na oração. Amor pelas Escrituras. Devoção pela Eucaristia. Um coração evangelizador. Chamado à conversão, à vida de santidade. Muitas vocações ao sacerdócio, diaconato e à vida religiosa. Preocupação com os necessitados. Formação de relacionamentos mais profundos e até comunidades de leigos. Vários dons espirituais ou carismas. Cura. Música. Este movimento carismático tem de fato sido fonte de renovação pessoal e um ímpeto para a renovação dentro da própria Igreja. Desde que eu entrei em contato com a renovação em 1972 e experimentei um batismo silencioso no Espírito Santo, observei grandes mudanças dentro de minha vida e ministério sacerdotal.
Comecei a experimentar uma alegria enorme em meu sacerdócio. Comecei a ter uma grande compaixão pelas pessoas. Jesus tornou-se o centro da minha vida. Todas as outras coisas que para mim antes eram importantes ficaram em segundo ou terceiro plano. Havia apenas uma coisa em minha mente, e era Jesus. Meu envolvimento na renovação carismática, que aconteceu há mais de 25 anos atrás, mudou minha vida de forma extraordinária. E digo isto como uma pessoa que sempre amou a Igreja Católica, que sempre foi fiel à prática da minha fé católica. Descobri através da renovação carismática, através do batismo no Espírito Santo, algo muito mais profundo do que eu tinha antes. E este algo mais profundo era um novo relacionamento com Jesus Cristo. Isto mudou a minha vida, de um homem de negócios, onde eu dirigia pessoas, faça isto, você faça aquilo, você faz aquele outro, e esperando que as pessoas o fizessem. Descobri que todo o treinamento que eu havia recebido na área de negócios, por muitos anos, poderia ser agora usado a serviço do Senhor. E mais do que ser eu a dirigir com a minha própria vontade, meus próprios pensamentos, minha própria decisão, é agora, Senhor, que queres que eu faça, e usando os dons e as habilidades que Ele me deu para trazer outros para um relacionamento com Jesus. A renovação carismática tem ajudado a muitas pessoas em diferentes áreas. Em primeiro lugar, as ajudou a entender quem elas são como cristãs, que somos batizados, que somos confirmados e que, portanto, temos Jesus em nós. Agora Jesus está vivo, não está dormindo. Ele está muito vivo em nós e quer falar conosco, quer se comunicar conosco. E não apenas isto, mas nos deu tantos dons através do Espírito Santo. Ele está nos pedindo que usemos estes dons para sermos como Ele e continuar a sua obra. E para sermos melhores maridos, melhores esposas, melhores pais e mães, melhores padres e bispos. Esta é a primeira coisa que eu vejo que ajudou muitas pessoas a entender quem elas são. Agora que você sabe quem você é, você pode falar sobre isso com paixão, com entusiasmo, o que literalmente significa, e para você, o que significa estar em Deus. O que estava acontecendo entre os católicos chamou a atenção do cardeal Leon Joseph Swinens, um dos arquitetos-chave do Segundo Concílio Vaticano. Em 1973, o cardeal Swinens, arcebispo de Malines e Bruxelas, convidou líderes da renovação carismática a abrir um escritório internacional em sua diocese, em Bruxelas, na Bélgica. No domingo de Pentecostes, em 1975, o cardeal Swinens e 10 mil pessoas que tiveram uma experiência carismática se encontraram com o Papa Paulo VI na Basílica de São Pedro. Queridos filhos e filhas, vocês estão lutando em união com toda a Igreja por renovação. Renovação espiritual, renovação autêntica, renovação católica, renovação no Espírito Santo. Estamos contentes de ver sinais desta renovação, o gosto pela oração, a contemplação, o louvor a Deus, a atenção à graça do Espírito Santo. Sabemos, igualmente, que vocês desejam abrir seus corações para uma reconciliação com o Senhor. Este é igualmente um desafio, o de abrir seus corações para seus irmãos necessitados. Não há limites para o desafio do Senhor. Sim, queridos filhos e filhas, este é um dia de alegria, mas também um dia de decisão e determinação, de abrir-se ao Espírito Santo para remover o que se opõe à sua ação.
e para proclamar, na autenticidade cristã de nossas vidas, que Jesus é o Senhor. Longa vida para os carismáticos. A igreja tem visto os frutos de sua devoção à oração e há um comprometimento aprofundado à vida de santidade e amor pela palavra de Deus. Observamos com alegria particular a maneira pela qual líderes da renovação têm cada vez mais desenvolvido uma visão eclesial mais ampla e têm feito esforços para tornar esta visão cada vez mais uma realidade para todos aqueles que dependem da orientação destes. E temos visto também sinais de sua generosidade em partilhar os dons de Deus com os infelizes deste mundo em justiça e caridade, de forma que todas as pessoas possam experimentar a dignidade inestimável que é deles em Cristo. Eu os acolho a todos em Roma, na alegria do Cristo ressuscitado. Sua reunião em Roma, no centro da igreja, acontece em um tempo em que a igreja está dando graças ao Pai de nosso Senhor Jesus Cristo pelo sacrifício de seu Filho, que a enche com uma nova vida. Por causa da liberdade humana, muitas portas não se abrem a Ele. E por esta razão, eu peço a vocês e a todos os membros da renovação carismática que continuem a clamar alto para o mundo juntamente comigo. Abram as portas ao Redentor.
A missão da igreja é proclamar Cristo ao mundo. E vocês partilham efetivamente desta missão à medida que seus grupos e comunidades estejam enraizados nas igrejas locais, em suas dioceses e paróquias. Graças ao movimento carismático, muitos homens e mulheres cristãos, jovens e adultos, têm redescoberto o Pentecostes como uma realidade viva, presente em suas vidas diárias. Desejo que a espiritualidade de Pentecostes se difunda na igreja como compromisso renovado de oração, de santidade, de comunhão e proclamação. Em 1984, o Escritório Internacional mudou de Bruxelas para Roma a fim de poder trabalhar mais perto dos dicastérios do Vaticano e para estar mais perto da Santa Sé. Em 1993, o Escritório Internacional passou a chamar-se Serviços Internacionais da Renovação Carismática Católica. O ICRIS foi aprovado pela Santa Sé como uma associação privada de fiéis com uma personalidade jurídica. Opera sob a direção do Pontifício Conselho para os Leigos. O Pontifício Conselho para os Leigos tem 3 objetivos: promover os objetivos centrais da renovação carismática católica em todo o mundo, promover a unidade entre as várias realidades e expressões da renovação carismática católica como um centro de comunicação, consulta, colaboração e coordenação a níveis nacionais e internacionais com a Santa Sé. Estabelecer diálogo e relacionamentos cordiais com outros movimentos eclesiais e comunidades dentro da Igreja Católica e com outras comunhões eclesiais e igrejas cristãs. Em 1998, o ICRIS, juntamente com outros movimentos leigos, ajudou o Pontifício Conselho para os Leigos a organizar um encontro internacional dos movimentos leigos. Mais de 300 mil pessoas se reuniram na vigília de Pentecostes na Praça de São Pedro para ouvir o Santo Padre falar aos movimentos leigos. A tutti voi, riuniti oggi in Piazza San Pietro. Gostaria de clamar a todos vocês reunidos aqui na Praça de São Pedro e a todos os cristãos: abram-se docilmente aos dons do Espírito, aceitem com gratidão e obediência os carismas que o Espírito nunca cessa de derramar sobre nós. Não esqueçam que cada carisma é dado para o bem comum, para o benefício de toda a Igreja. Apesar de que o século passado esteve marcado por um dos episódios mais tristes da nossa história, ao mesmo tempo esteve repleto de maravilhosos testemunhos do despertar espiritual e carismático em todas as áreas da vida e das atividades humanas. Espero firmemente que o Espírito Santo encontre um lugar cada vez mais frutífero nos corações dos fiéis, fazendo com que a cultura do Pentecostes, tão necessária nos tempos de hoje, possa estender-se.
Mais de 120 milhões de católicos de 220 países do mundo experimentaram este reavivamento do Espírito Santo. A promessa que Cristo fez a seus seguidores, a experiência de Pentecostes, a linhagem de 2000 anos, a janela aberta do Vaticano II e os anos 60 fazem todos parte do que é a renovação carismática católica hoje. Como todos aqueles que vieram antes, os homens e as mulheres da renovação carismática católica continuam hoje a rezar. Vem, Espírito Criador, as mentes dos teus visita. Enche com a graça do céu os corações que criaste. Tu que és chamado Paráclito, Altíssimo Dom de Deus, Água Viva, Fogo, Amor e Unção Espiritual.